Boa tarde, eu sou professora de literatura, Regina Luz, e tenho usado esse espaço para dar algumas dicas de leitura para vocês. Hoje eu optei por falar do livro O Largo da Palma, por algumas razões, e dentre elas o fato de ser cobrado no vestibular da UNEB. A outra razão é porque é um livro lírico, bonito, gostoso. Os contos são curtos e prazerosos. Então, eu penso que O Largo da Palma é uma boa dica para uma boa dica de leitura. Bem, o livro é de Adonias Filho. Adonias Filho é baiano e ele é composto de 6 contos. Esses contos têm como ponto de referência o Largo da Palma, que é um espaço de Salvador, bastante conhecido. E o autor consegue fazer com que o Largo da Palma ganhe vida. E ele personifica o Largo da Palma, que é uma personagem do livro. Em todos os contos, ele presencia as narrativas, histórias. E essas histórias envolvem personagens que se referem a pessoas pobres, marginalizadas, sofridas. O primeiro conto é a moça dos pãezinhos de queijo. De forma sutil e leve, lírica, o narrador de terceira pessoa, ele vai falando do amor. O tema central é o amor. Célia, ela fazia pãozinho de queijo para vender, e Gustavo vai comprar pãozinho de queijo na loja dela. E ao conhecê-la, ele se apaixona pela voz dela, ele ouve a voz e se apaixona, né? Na verdade, ele conheceu primeiro a voz, então ele vai lá e conhece diretamente Célia e se apaixona por ela, só que ele é mudo. E Célia também se apaixona por ele, mas nessa história de amor há vários empecilhos, porque nós vamos perceber uma das temáticas, que é a diferença de classe social. Ela é pobre, ele é de uma família melhor, né, de uma família rica, e todos ficam pensando que ela está interessada em Gustavo por causa do seu dinheiro. Porque, na verdade, ele não fala, ele é mudo, ele tem essa deficiência. Então, a família dele fica muito receosa. Mas eles namoram e Célia consegue fazer com que, no final da narrativa, Gustavo fale. Né? Ela prepara uns pães e, no caso, o pão vai ter uma conotação divina. Né? O pão vai ser o responsável pela palavra que ele vai falar no final do conto. Então, no final do conto, ela diz: eu não quero mais que você escreva, eu quero que você fale. E ele diz: amor. Então, é uma história de amor, uma história que prega, que mostra que o amor, acima de tudo, ele consegue romper barreiras, né? Barreiras sociais e até mesmo barreiras físicas. Depois nós temos O Largo de Branco, que, na mesma linha da temática do amor, Eliane e Odilon. Eles são casados e Eliane se apaixona por Geraldo, pelo físico e também porque o casamento está desgastado. Odilon era médico e se dedicava muito à carreira. Então Eliane conhece Geraldo, se apaixona e trai Odilon, né? E vai morar com Geraldo. Mas em seguida, Geraldo a abandona e ela leva toda a sua vida no abandono, na tristeza. Ela vai envelhecendo depois desse abandono de Geraldo. Num certo dia, ela recebe um bilhete, né, de um homem e ela reconhece a voz de Odilon, a letra de Odilon. E então, ela vai ao encontro de Odilon. Nesse bilhete, ele dizia que queria encontrá-la. E ela vai ao encontro de Odilon. E quando ela o encontra, ele diz: vamos voltar para casa. Como se nada tivesse acontecido. Então, ele tinha superado todas as desavenças, todas as mágoas. E o amor prevaleceu
e eles voltam. Então, o tema central é que, mais uma vez, é que o amor é poderoso e ele consegue superar todas as barreiras. Nós vimos que em O Largo de Branco e A Moça de Pãozinho de Queijo, nesses dois contos, o tema central é o amor, né? O amor entre homem e mulher. Em seguida, nós temos o conto Um Avô Muito Velho. Nesse, o tema também é o amor, mas atrelado à morte, né? Então, você percebe que, por amor, o avô é obrigado a matar a neta. Então, ele comete a eutanásia porque ele não suporta mais ver sua neta sofrendo tanto. Nesse conto, acho que mais nesse que em outros, nós percebemos um tonzinho assim de denúncia, né? Porque as ruas são escuras, a neta dele, a neta de vô velho Loio, ela é estuprada, né? Ela é violentada, ela sofre um assalto. E todos esses aspectos vêm para fazer, assim, diretamente uma certa denúncia à vida urbana. Mas o tema da eutanásia está bem presente, porque ele acaba tendo de matar a neta para que ela não sofra tanto. Mas o objetivo dos contos, de modo geral, não é fazer uma denúncia social, né? Eu penso que o objetivo é mostrar o ser humano em sua essência, suas dificuldades, suas ansiedades, e também como muitos seres humanos levam uma vida tão indigna, né? E o Largo da Palma é o palco dessa miséria, desse sofrimento, dessa falta de dignidade de vida. Então é isso. Fica a dica. Eu acho que vale a pena.